Ouça a música no ar, que bom que esta noite chegou. Vamos todos festejar, que bom que esta noite chegou. A estrela traz um pouco mais de amor e paz. Que bom que esta noite chegou. Nuvens brancas vão surgir. Que bom que esta noite chegou. E a neve vai cair. Que bom que esta noite chegou. E o mundo inteiro se encantou, se transformou. Que bom que esta noite chegou. E tem canções que eu canto assim. Tim, tom, tim, tom, tim. Tortas feitas só pra mim. Tim, tom, tim, tom, tim. Essa noite afetuosa da lareira calorosa É a noite mais famosa. Que bom que esta noite chegou. mil enfeites vou fazer. Que bom que esta noite chegou. Vai ser tão lindo de se ver. Que bom que esta noite chegou. Preste atenção pra não soltar, se é pra não quebrar. Que bom que esta noite chegou. Finalmente chegou. Que bom que esta noite chegou. Oi, Starlight! Pronta pra sua primeira noite da lareira calorosa aqui em Ponyville? Eu andei pensando em pular as festas. My little pony, my little pony. My little pony. Eu imaginei como seria My little pony. Comigo dividindo a magia, aventuras, Diversão! fiel e forte, o grande coração, gentileza, Na hora certa! e a magia está completa. My little pony. Sua amizade hoje é tudo para mim. My Little Pony, a amizade é mágica. Pular a noite da lareira calorosa? Eu só acho tudo isso meio bobo. É basicamente um dia dedicado a presentes e doces, não é? E por que você recusaria presentes e doces? É maluquice! Eu acho que o Spike quer dizer que a noite da lareira calorosa é mais do que só presentes e doces. É uma época de Um ficar conto com os da amigos lareira e a família, calorosa. celebrando um dia muito importante na história de Equestria. Acho que pra maioria é só uma desculpa pra canções bobas e diversão. Não um dia pra lembrar uma história velha qualquer. Talvez não tenham ouvido a história da noite da lareira calorosa certa ainda. Pôneis, Pégasos e unicórnios cantam em volta de uma lareira para combater um inverno eterno causado pelos míticos Wíndigos. Todo potro conhece essa história. Não essa história. Minha história favorita da festa. Um conto da lareira calorosa. Ah, eu adoro essa daí. É a história de uma unicórnio poderosa chamada Snowfall Frost, que detestava a noite da lareira calorosa. Tudo começou muitas luas atrás em Canterlot. Todo lar em Canterlot estava cheio do espírito das festas. Todo lar, menos um. Dizem que Snowfall tinha quase tanto conhecimento quanto Starswill o Barbado. Quase! Já que todos sabem que Starswill era um especialista em tudo. Da transfiguração, calibragem dimensional, teletransporte... Já entendemos, Starswill era incrível. Certo. O ponto é, Snowfall também era uma unicórnio poderosa. Ela queria ser perfeita. E tudo que ficasse no caminho era uma perda de tempo. Bem, este lote está perdido. Snowdash! Snowdash era a leal assistente de Snowfall. Me chamou? Limpe esta bagunça! Aqueles pôneis tolos estavam badalando sinos pela janela e eu perdi minha concentração. Nossa, pôneis curtindo de verdade a noite na lareira. De onde é que eles tiraram essa ideia maluca? Hoje não há nada para celebrar. A noite da lareira calorosa é uma ameaça. Um dia perigoso para toda a Equestria. Perigoso? É incrível! É um dia para lembrar como unicórnios, pégasos e pôneis se reuniram pela amizade para derrotar os Wíndigos. Essa linda tola é o problema. Dizer a todos que cantar canções e ser bonzinho resolve qualquer coisa? Eu passei anos estudando magia e não é assim que funciona. Eu acho que você não tá entendendo. Trabalhe duro, aprenda e use suas habilidades para uma Equestria melhor. É uma meta de valor para qualquer pônei.
Mas se mesmo assim você quiser ir pra casa mais cedo, ignore todo o seu trabalho e passe o resto... Beleza! Eu odeio a noite da lareira calorosa! Toda a Equestria seria bem melhor se pulássemos o dia de uma vez. Dizem que é a noite da lareira calorosa. Dizem que é tão linda e que é tão maravilhosa. São só palavras sem verdade ou sentido. Seria bem melhor se ele fosse removido. Todos dizem que é um dia sem igual, pois pra mim tem que acabar. Isso é fundamental. Vamos lá! A magia vai funcionar. Isso tudo acaba agora. E o melhor presente que eu posso dar é mandar logo tudo isso embora. Não terão mais brinquedos, vocês vão ver. Depois que eu terminar o que eu vou fazer. Adeus, noite da lareira calorosa. Chegou o fim dessa noite odiosa. Chega de aguentar essa festa tão forçada. Chega de fingir que isso tudo me agrada. É só um dia a menos, ninguém vai notar. E a noite da lareira calorosa não vai nunca mais chegar. A magia vai funcionar. O meu feitiço é poderoso. Vão se esquecer e nunca mais lembrar. E Equestria nascerá de novo. Eu nunca mais ouvirei dizer. Feliz noite da lareira calorosa. Vão se esquecer. Quando o encanto for lançado, toda a Equestria será bem melhor. E eles terão que me agradecer por isso. Espera um pouco. Snowfall não gosta da noite da lareira calorosa e decide lançar um encanto para se livrar dela de uma vez? Isso parece um pouquinho extremo. Diz a Pony que tentou deixar todos iguais, trocando sua Cute Mark pelos mesmos sinais. Eu acho que o Spike quer dizer que todo pônei tem suas razões para fazer as coisas. Até a Snowfall. E se eu puder continuar a história, nós podemos descobrir quais eram. Prossiga. Snowfall estava decidida a lançar um encanto que apagaria a noite da lareira calorosa para sempre, quando uma voz na lareira chamou sua atenção. Quer mesmo ir em frente com isso? Quem é? O espírito da lareira calorosa do passado, euzinha. E nós duas temos que bater um papinho. Um espírito? Eu não fiz nenhum encanto de invocação de espíritos. O que você tá fazendo aqui? Achou que um encantamento desses passaria sem que algumas forças poderosas notassem? Chamou nossa atenção, Snowfall Frost. E temos algumas opiniões bem fortes contra o seu encanto. Temos? Os outros vão chegar logo. Por enquanto, somos só você e eu. Vamos dar uma volta. Temos muito pra ver e quase nenhum tempo pra isso. Eu não vou a lugar nenhum. Tenho um encanto para lançar. E não preciso de uma lição de história sobre a noite da lareira calorosa. Não vamos ao passado para aprender sobre as festas. Nós vamos aprender sobre você. Quando se é jovem, a vida é incrível. Você pode ser o que quiser. Só brincando e aprendendo, sonhando e crescendo, aproveitando o que puder. E cada escolha que você tomou resultou no pônei em que se transformou. É hora de olhar pra trás e então recordar, deixar o seu passado falar. Oh, como você era fofa! E não parecia estar tão brava com a noite da lareira calorosa também.
Olhando pra trás, é fácil de ver. Você estava tão feliz. Olhando pra trás, é fácil entender. Ouvindo o que o passado nos diz. O que você pensa que está fazendo, Snowfall? Decorando a sala para a noite da lareira calorosa, professor Flint Hart. Você disse que queria aprender a ser uma unicórnio poderosa, não disse? Eu quero! E qual é a forma de se tornar uma unicórnio poderosa? Trabalhe duro, aprenda e use suas habilidades para uma equestre melhor. E como isso ajuda a aprender magia? Quero ser forte o bastante para parar os Wendigos e ajudar os pôneis. Isso é uma história que contamos para as crianças. Magia de verdade leva tempo para aprender. A escolha é sua. Passe o tempo aprendendo para ser uma poderosa unicórnio, ou então, brinque com seus brinquedos e não seja nada na vida. O que decidir, como resolver, tinha que tomar a decisão. Sem saída, teve que escolher, então você mudou de opinião. Naquele instante, sem que percebesse, sua mente mascarou a frustração. E o resultado hoje é perceber que por trás da negação, o passado é a razão. Olhando pra trás, é triste de ver a dor o tempo todo lá. Olhando pra trás, é fácil saber porque jamais quis festejar. Espírito, o que eu devo fazer? Snowfall Frost! Sou eu! O espírito da noite da lareira calorosa dos presentes! Não quer dizer presente tipo tempo? Não, brinquedos, bonecas da lareira. Aqui, toma um bolinho. Tá, presentes. Todas as coisas inúteis com que os pôneis perdem tempo. Oh, Snowfall, não é que o presente seja importante, é o que ele significa. Ele não significa nada, é só uma coisa. Exato. Às vezes um bolinho diz, eu te amo. Ou um brinquedo diz, oi, como vai? E às vezes um livro diz, sua crina está incrível. E às vezes uma Sharpie diz, bom, ela diz que você está com frio. Essa foi fácil. Eu não consigo entender nada do que está dizendo. O que está acontecendo com você? Meu sentido de espírito da noite da lareira calorosa dos presentes disparou. Quer dizer que uma canção está chegando! Olhe tudo ao seu redor e veja a magia está no ar. Entenda que a noite da lareira calorosa é o que é preciso pra você se alegrar. E tudo tem o seu motivo, com uma história pra contar. Dê um brinquedo, um abraço e a alegria vai chegar. Às vezes o presente é grande, às vezes é menor, mas o principal motivo é sempre fazer alguém ficar melhor. Há tantas coisas pra você fazer, como é que alguém pode querer perder a noite da lareira calorosa? É quando a felicidade encontra você. E é tão bom fazer um brinde, é bom poder dançar, porque é brincando que se vive, sem ter hora pra parar. É sempre bom ganhar presentes e não adianta negar. Então todos vão ficar contentes e você vai gostar. É sempre bom ganhar presentes e isso é tão legal. Mas ficar com seus amigos é o que importa no final. Mas ficar com seus amigos é o que importa no final. Amizade é o que importa afinal.
amizade é o que importa, afinal. O que foi? Sabe que está fazendo sua voz de Pinkie Pie, não é? Eu não estava. Então, o que acontece depois? Bom, a festa estava... Espera, podemos fazer uma pausa? Eu preciso de mais chocolate. Tá. Mas vai depressa, estamos quase na melhor parte. Tudo bem, estou pronto. A festa estava no auge. Snowdash! Oi, Mary. Ora, qual é o problema, minha querida? Foi a gemada? Eu sabia que tinha colocado muita canela. Ah, não, a gemada estava ótima, Flutterholly. Só fiquei brava com uma pônei que estava reclamando de como a noite da lareira calorosa é horrível. Querida, será que o nome dessa pônei começa com Snow? E termina com Frost? Ela disse que a noite da lareira calorosa é só um pretexto para a festa. E que nós estaríamos bem melhores trabalhando para fazer de Equestria um lugar melhor. O que será que a Snowfall acha que é uma Equestria melhor? Pôneis trabalhando duro, aprendendo e usando suas habilidades pelo bem de Equestria. Essa foi perto. Parece que temos alguma coisa da lista da Snowfall bem aqui. Eu acho que uma Equestria perfeita se parece muito com a noite da lareira calorosa. Eu também. Pena que vai ser a última pra sempre. Sempre, sempre, sempre. Espírito, como assim? O que vai acontecer? Quem é você? Eu sou o espírito das noites da lareira vindouras. Você veio me mostrar como as noites da lareira calorosa do futuro vão ser? Não, porque não existe mais nenhuma noite da lareira para mostrar. Por que não? Você conseguirá apagar a comemoração como desejou. E o que acontece? Eu vejo um vento frio soprar. Vejo dias de escuridão. Você pediu e desejou, e novos dias não chegarão. E no futuro não há nada. Cada sonho se perdeu, só tristeza e desesperança. E tudo que era bom morreu. Não há o que fazer, não há jeito de voltar. Por sua culpa e de mais ninguém, esse pesadelo vai chegar. Mendigos! Eles não são reais, são só uma história infantil. Eles são bem reais, Snowfall, e suas ações permitirão que eles voltem. O futuro de Equestria será coberto por uma manta de neve eterna. Não! Eu nunca quis que fosse assim! Eu não compreendo! Eu não entendia como a noite da lareira calorosa era importante. Por favor, espírito, eu não lancei o encanto ainda! Ainda há tempo, me desculpe! Ainda dá tempo! Oh, céus! Snowfall Frost? Espero que não seja tarde demais pra festa. Eu trouxe presentes. Chefe? Eu estava errada mais cedo sobre a noite da lareira calorosa. Não é só sobre cantorias e presentes. A cantoria e os presentes são para celebrar os pôneis que estão nas nossas vidas. Os pôneis que deveríamos ouvir com mais frequência. Nossos amigos. Uau! Unha de dragão? Valeu. Foi em cima da hora. Melhor o da próxima vez. Você tá brincando? Ninguém nunca me deu uma unha de dragão antes. É maravilhoso. Agora vem tomar uma gemada. E desde então, sempre se disse em todas as comemorações da noite da lareira calorosa que a lareira de Snowfall era mais calorosa. E fim.
Bom, acabou. Obrigada por me deixar ler a história. Acho que já pode dormir. O Spike e eu vamos descer. E se você quiser, também pode se juntar a nós. Bem-vinda à festa! Feliz noite da lareira calorosa, Starlight. Feliz noite da lareira calorosa, Twilight. A noite é linda e tem presentes, é fácil se encantar. Poder falar com seus amigos vai sempre te alegrar. É bom deixar o passado pra trás, porque o presente importa bem mais. Não é difícil quando se tem amigos tão legais. Vamos todos celebrar, hora de comemorar.